galera, beleza? Primeiramente, forte abraço especial a todos vocês. Estamos aqui com os cachorros, né? O Barãozinho tá aqui. Ali tá a Quirinha. Mandou o Fantaís, o Mauí, a Miúcha. Olha lá, aquela lá é a filha de Barão. E a Kira, olha lá. Tô parecendo bastante. Agora o cara vem aí fazendo propaganda ali atrás, ó. Rolezinho aqui na rua, né? Olha os meninos lá atrás, lá. O pessoal fica tudo olhando, cara fechado pra lá. Assim, quem tá dando armado no meio da rua. Pois é, galera, nós estamos aqui na Avenida JK, né? Barãozinho tá aqui, os outros tá ali atrás também. Levando os cachorros aí pra dar aquela passeada. O pessoal olha pra gente assim, quem tá usando droga e armado. Fecha a cara, gente. Pode ver aí, ó. A moça ali mesmo nunca pegou no cachorro. E aí, ficou com medo? Bem tranquilo, né? Ó, a miuchinha já tá quase o tamanho de Maui já, ó. Olha essa aqui atrás aqui, ó, a Quirinha, né? Tá de boa também. Isis tá ali do lado. Isis, ela tá meio esquentadinha, mas isso aí é normal. Vocês viram mesmo no início aí, ela tava bem afobada querendo brigar e agora já tá bem de boa. O legal é isso aí, sair de vez em quando com os cachorros, que um vai acostumando com o outro. É aquele negócio que o cachorro tá querendo brigar e simplesmente coloca na corrente e deixa lá amarrado por causa que é perigoso e tal. Não é que é perigoso, é que isso é instinto mesmo, querer brigar com o outro. Beleza? Então se o cachorro estiver brigando, junta a galera aí, sai um pouquinho aí, ó. Coloca a focinheira, beleza? Pra tá evitando. Eu ia colocar no Maui ali também, na Isis, mas infelizmente só tem mais um. Não deu pra colocar nos dois, então nós resolvemos deixar sem ele, porque são bem tranquilos. Como vocês viram aí, já tá ficando quase de noite, a gente deu uma passeadinha, passamos na Avenida JK, passamos na praça também, né? O Barãozinho tá ali junto com a Kira, né? Os outros cães estão ali atrás. E a gente até tentou fazer os meninos ali chegar perto dos cachorros, mas ficaram com um pouquinho de medo. Mas tudo bem. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Forte abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.